Velho, um cabrobó vai derreter daqui uns dias. Não tem condição não, né? Tá uns 48 graus aqui. Fui gravar ali esse steakzinho ali fora, quase morro no sol. Bom, mas chega de conversa porque hoje o vídeo é pra falar sobre esse dispositivozinho aqui, ó. Tipo um Gorilla Pod, só que muito mais barato. E de quem? De quem ele é? Da Blitzwolf. Quem acompanha o canal já sabe que eu testo muitos produtos da Blitzwolf. Aí você pode dizer, ah, Gesiel, mas e a qualidade? É boa? Cara, obviamente que ele não vai ter uma qualidade tão boa quanto um Gorilla Pod original. Mas eu testei, vocês viram aí o steak. Fiz, dobrei, botei no guidão da bicicleta, botei na árvore. Dobra dobrando mesmo, velho. E não danifica, ele volta pro lugar. Não perde a força, né? Porque tem uns que quando você dobra, que volta, você já sente que... Ih, rapaz, esse aqui não sei não, hein? Mas esse aqui não, ele continua firme e forte. Já testei várias vezes, obviamente, para fazer o vídeo. Eu já forcei ele bastante. E cara, posso garantir para vocês que ele é bom. Ele não vai ter provavelmente a durabilidade que um Gorilla pode. Mas para quem não é tão profissional, para quem gosta de praticar esporte, mas é uma vez por semana e tal, mano, isso aqui vai durar demais, vai durar muito tempo. E o legal é que ele vem com um suportezinho aqui de smartphone. Você tanto pode colocar nessa posição, quanto pode colocar nessa outra aqui, aí vai da sua necessidade. Tem aqui essa rosca que é para você poder movimentar ele para a posição que você quiser. Isso é interessante também. Deixa eu travar ele aqui, ó. E aqui dentro da caixa vem um botãozinho aqui para você poder disparar a distância. Isso é interessante, ó. A pilhazinha, ele vem com uma pilha extra, já vem com uma pilha. Modelo CR2032. Ó, ligou aqui. Olha só, já tá piscando aqui. Conecta no smartphone, tá lá, enganchado lá no pau, enganchado lá na varanda, sei lá onde você quer. Deixa lá e só tum, tum, tum. Outra coisa também que é bem legal é isso aqui, ó. Suporte para GoPro. Caso você que tem GoPro não quer utilizar seu smartphone, ótimo. Coloca a GoPro, rosqueou, botou aqui, já era, velho. Tá usando sua GoPro. E você pode usar câmeras de até 800 gramas, é, quase um quilo. Se você tiver uma DSLR, uma câmera compacta aí que não chegue a um quilo, não que você não possa usar uma com mais de um quilo. Você pode, mas aí, né, pode ser que ele penda pro lado aí. Então não recomendo. Recomendo usar câmeras, eles recomendam usar câmeras menor. Mas você pode abrir as pernas dele assim, ó. E aí, obviamente, que ele vai dar uma sustentabilidade maior. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo falando aqui sobre o Blitzpod. Já batizei aqui de Blitzpod. E é isso aí. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. E... pera ainda... tchau!